fazer aqui? Estenda a mão em direção ao pastor Adalito ali. Nossa, eu vou começar a bater sobre a costela, pastor Adriano. Uma sombra da depressão. Se aproxima, levanta a mão em direção ao grande Deus. Você crê? O Espírito de Deus hoje está colocando uma proteção de investimento. Eu vejo uma guerra pela vida dela. Deus vai tomar razão embaixo. Por conta da pastora. Você crê? Fica ligado aí. Ele vai entrar. Ele vai entrar. Ele nasce na terra. Todo complexo de inferioridade vai passar. Ele morreu por terra. É como se a dor reduzir. Go, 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 go